Fala galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal do Miguel Bianchi. E hoje eu estou com meu amigo Arthur. Dá um oi pra galera, Arthur. Oi galera. E hoje a gente tem alguns itens que a gente viu na loja, né Arthur? E a gente vai mostrar aqui os itens. Como vocês já podem ver, a gente tá na sorveteria, né Arthur? Que aqui é um negócio muito top. Vamos ir no inventário. Tadã! Um Golden Fish! Vou dar aqui. Joguei! Quem será que vai pegar? Mais top! Vem um pinguim! Vamos ver como é que é esse pinguim. Deixa eu pegar. Olha aí! Ó meu pinguim se deslizando! É top! Pra próximas coisas, nós vamos lá. Agora vamos pra parte de veículos. Eu achei esse pinguinzinho bem top e fofo. Ah, vamos botar o nome do pinguim? Vamos botar o nome. Deixa eu ver. Onde é que bota o nome mesmo? Ah, tá. Vou botar aqui. Pingo. Vou botar de pingo. Vou botar de pingo. Deixa eu botar aqui. Pingo. Pingo é o nome mais top pra gente botar. Que viagem é essa, véi? Que tipo assim. Olha aí, olha aí. Ele desliza, é muito top. Bora botar aqui. Agora. Qual o próximo pet? Vamos no treinar. Meu pinguim sentou aí. Meu pinguim, Jesus. Não dá pra sentar. Entendeu? Tá bom. Ai, não tô conseguindo. Pronto, consegui, Arthur. Consegui. Bora! Bora lá! Tu tá onde? Pronto, chegou! Pronto! Aqui! O que que tem aí? Chegamos aqui! O que que tem? Veículos, uai! Aqui não é veículos, não! Ah, aqui é boia, meu Deus! E o veículo? O veículo já tá no meu inventário! Qual é? Vamos ver veículos. Tadã! Ah, não é sorvete, cara. Toca a musiquinha. Tuc. Ah! Caí! Não dá. Não dá pra controlar esse bicho com música. Não dá. Pronto. O que tá parado, cara? Não dá! Eu tô tentando, o bicho tá andando sozinho. Tá, bora pra outra coisa. Fica aqui na frente. Ah! O bicho tá andando sozinho, tá bugando. Não. Para. Bora pegar o próximo. Então vamos ver aqui. Qual é o próximo? O próximo é a nossa águia. Na verdade não tem mais veículo. Então nosso próximo é a águia. Que na verdade aqui é chamado grifo mesmo. Mas pra mim é águia. Pra mim é águia, na real. Pra mim é águia. Bora! Vocês estão achando que é só isso? Né? Não. A gente vai botar a poção de voar na água. Na águia. Bora ver como é que fica, Arthur. Na água. Bora jogar a poção na água. Bora! Bora ver como é que fica. Bora, vou jogar a poção na água mesmo. Deixa eu pegar em comidas. Aí eu vou clicar aqui. Em alimentar. Joguei na água, tá lá debaixo d'água. Olha meu grifo comendo a água. Vai virar aquático. Tandã, vamos ver como é que é. Ai, vamos ver. Oh my God. Olha que top. Man!
mega top. Gostei desse grifo voando, mano. Muito mega top, galera. Agora, bora para o próximo item. Vamos ver aqui. O nosso pandinha pandi. Pandinha pandi. Olha o nosso pandinha pandi. Pandinha pandi. Já sei, eu vou botar pandinha pandi. Pandinha pandi. Vai ser o nome dele. Aqui. Panda. Não. Qual nome será que a gente dá pra ele, Arthur? Pampam. Tá, Pampam. Deixa eu botar aqui. P, cadê o P? Cadê o P? Nilson, muito ruim escrever esses negócios aqui, sabe, galera? Ah, eu não sei onde tá o P. Vou ter que fazer o áudiozinho, galera. Pronto, encontrei o P, galera. Encontrei. Prontinho. Pandinho. Pandinha, já sei, pandinha. Pandinha é bom. Bora, pandinha. Pandinha. Pandinha fica bom. Pronto. Olha aí, nosso pandinha já está aqui. Eu vou teleportar aqui para Arthur. Eu fui até Arthur. E se vocês quiserem adicionar eu ou Arthur, é só o nome de Arthur é Mario Odyssey Gamer e o meu é Irmão Zero. É. Bora lá, bora lá. Aqui agora a gente tem o pinguinzinho, né? Tem o pingo. Tem a preguiça, que tem que mudar esse nome aqui. Tem que mudar esse nome. E é muito top essa preguiça. Muito top. Eu achei muito top porque ela faz a corridinha do Naruto. Go, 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 go. Gotta go fast. Naruto, Naruto, Naruto. Quem quiser que eu entre nessa sala VIP, dê seu like e ative o sininho pra receber todas as notificações. Tu consegue entrar na sala VIP? Nem eu. Aqui. Vamos mudar o nome dessa preguiça. Porque o nome da preguiça não pode ser hashtag, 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 né? Então vamos botar Nike. Nike, Nike. Bora botar Nike. Nike. Deixa eu botar aqui. Foi, Nike. Ó. Foi, Nike. E agora, vamos fazer o quê? Agora, vamos aqui. Tandam! Olha o que nós temos. Meu Deus, top! Já botei na minha preguiça. Vamos botar mais. Eu vou vestir a minha preguiça. Ó, aqui, vou fazer assim. Vou botar assim. Minha preguiça vai ser meio a meio. Vou botar isso nas costas. E vou botar isso daqui de boné. Pronto. Olha aí. É da Nike essa preguiça. É da Nike. Preguiça, Nike. Bora aqui, bora. Eu não vou querer comprar ovo, não. Agora não. Agora não. Mas já eu compro desse. Se eu conseguir 2.000, eu tenho 1.611. Quando eu conseguir 2.000, eu vou aqui. Eu comprei. Eu tenho 2.000. Eu tenho mais de 2.000. Eu não sei. Eu vou cuidar do meu pet. Tá, pega aí o teu pet. Então, bora lá pro próximo. Então, galera, eu acho que a gente vai vestir. Vamos ver. Ah! Agora a gente vai mostrar o quê? Arthur, vem aqui pra pertinho de mim. Deixa eu pegar um negócio aqui que você vai gostar muito. Tá vendo essa bolinha na minha mão? Tá vendo essa bolinha? Dança. Fica parado. Olha que top! A preguiça dança! Top! A preguiça fica dançando assim. Então eu acho
e o panda vermelho fica meio que levantando e abaixando. Top! É. Bora ver com o grifo. Bora ver como é que o grifo faz. Vamos ver como é que o grifo faz. Vamos ver como é que o grifo faz. Deixa eu pegar aqui o grifo. Pronto, peguei o grifo. Ai, o grifo não dançou. Deixa eu tirar e botar de... Bola de dança, ele dança, entendeu? Tá, vou jogar a bola de dança de novo. Tinininininini, pum, joguei. Olha o grifo dançando. É, e tá no ritmo. No ritmo, tá igual. Olha que top. Uhul. Nossa, mas tem um item aqui que eu queria ver muito. Que sabe qual? Essa porta mágica. Eu queria saber o que é essa porta mágica. Não sei como é. Posso te dizer? Me diz aí. Você teleporta pra casa. Eu vou teleportar. Eu vou ver como é que é. É sério que é isso? É, ei. Clica na porta e você vai pra casa automaticamente. Caraca! Tu consegue também ir pra cá ou não? Consigo. Olha eu. Tem como trancar a porta? Tem. Como? Como é que tu sai daqui, hein? Pra sair daqui é só que é só pegar isso daqui e fazer assim, ó, com um brinquedo. Esse brinquedo. Ai, não, dou spoiler da minha casa, não posso não. Ó, câmera bem aqui. Dou spoiler da minha casa. Deixa eu botar aqui, pronto. Voltei pra cá. Ei, eu que te teleportei, volta. Ai, spoiler. Ai, é muito spoiler. É muito spoiler. Teletransporta pra cá. Eita! Como que ela sumiu? Eita! Como que faz pra trancar? No, em cima vai aparecer um botão trancar. Aí vai aparecer um. Você clica nele e aí aparece uma mensagem. Porta trancada. Ah, tá! Todos os familiares podem entrar. Deixa eu botar aqui. Prontinho! Bora fazer o quê? Agora eu não sei o que a gente pode mostrar pra galera. Vamos pensar em um item que a gente pode mostrar. Não sei. Vamos ver aqui. Vamos ver. Já sei! De limonada, Adem já volta em alguns segundos. Voltando aqui, pessoal, Adem está com um grifo. Ele fala muito, esse grifo. Olha o que ele já falou. Esse grifo fala muito. É claro. Também tô cagado de fome. Ele já pediu 5 coisas. Mas eu não vou sair, não. Quero ficar com meu grifinho. Eu vou ficar até voando nele. I believe I can fly. Não. Ele garante que você ia mostrar a barraquinha de limonada? É verdade, galera. Agora a gente vai mostrar a barraquinha de limonada. Pronto. Botamos. Eu vou botar aqui. E eu vou botar 20. 20. Cara, é muito caro. Tá bom, vou botar 10. Então boto... Compra aí uma de... 20. Não. 20. Tá bom, então eu vou botar 9. Pronto. 9 o preço. Não. Tá barato. Tu tem unicórnio? Não, mas eu tenho grifo.
grifo. Fala aí, fala aí, fala aí. Quem me pagou? Alguém me pagou 9 bucks. Vou botar... Compra. Eu não. Compre. Galera, essa é uma dica pra pessoa ganhar dinheiro, né? Mais rápido, pra quem quiser ganhar dinheiro. É. Uma dica muito top. Deixa eu pegar meu trenó aqui. Pega o trenó. O que tem pra mostrar? É, eu não sei. É, não tenho não. Mas eu tenho isso daqui, ó, que faz... É top. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Deixe seu like se vocês quiserem que eu grave mais vídeo com o Arthur, né, Arthur? É, vocês têm que deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações. E tchau. Fui. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on